A grande vantagem de colocar uma tela premium é que ela vai economizar sua bateria. Ou seja, além de ter um brilho excelente, bem maior do que uma tela em céu, um preço um pouco diferente, ali acima de R$ 70, não mais do que isso, uma diferença bem pouca para você escolher uma tela premium que vai ter uma qualidade excelente, cores vibrantes, touch mais sensível, e você vai ter uma qualidade maior, vai poder desfrutar melhor do seu aparelho. Além dos pretos, olha só a qualidade do preto dessa tela, maravilhosa essa tela, tá? Então por 250 você coloca uma tela premium, por R$ 200 você coloca uma tela em céu. A escolha fica com você, certo? Porém, recomendo muito que coloque uma tela premium.